Quem broca, joga. Ganhe 100% de bônus no primeiro depósito. Use o cupom BROCA100. ApostaReal.com. Luiz, tem alguma pergunta a fazer? Joãozinho, fica à vontade aí para interagir com o nosso convidado mais do que especial, Lucas Mota, direto da redação da CBN, o Povo lá de Fortaleza. Lucas, ao longo do ano, você que observou mais de perto, né? Estava aí mais de perto, eu queria saber mais se você tem, assim, ao longo da temporada, que tipo de flexibilidade tem Caio Alexandre para atuar no meio de campo. Porque aqui se fala muito que a atuação dele seria, e é claro, a posição majoritária dele como segundo volante, mas ele também atua como primeiro volante, ele consegue atuar como terceiro homem de meio de campo, se necessário. Que características, assim, você coloca, você como observador local aí, que você acha que ele pode se encaixar num modelo de jogo proposto por Rogério Ceni no Bahia? Olha, primeiro assim, né, o Caio, eu coloco ele, depois dessa temporada aí de 2023, a temporada de 2023, né, ele está entre os melhores meio-campistas hoje do futebol brasileiro. E sobre o posicionamento do Caio, ele não chegou a atuar como um terceiro homem de meio de campo aqui no Fortaleza, embora tenha qualidade para atuar em qualquer posição ali do meio de campo. Mas ele, no Fortaleza, desempenhou a função de um segundo e de um primeiro volante. Ele era o cara da saída de bola do Fortaleza, então ele descia para aquela primeira linha para recuar e ajudar os zagueiros do Fortaleza e ser o cara da saída de bola. E, ao mesmo tempo, que ele também era o jogador principal da criação do Fortaleza. Ao mesmo tempo que ele descia para fazer essa saída de bola, era um jogador que tinha liberdade do Vojvoda de subir também e chegar, não só como homem surpresa, mas ser aquele jogador para ajudar na criação do Fortaleza. Então, o Caio, ele não atuou como um terceiro homem, mas fez muitas vezes, né, primeiro, segundo volante, mas com liberdade de chegar ali ao setor ofensivo, pisando também na área. O Caio fez gol importantíssimo até nas decisões do Campeonato Cearense, é um cara que chega também ali ao setor ofensivo para ajudar também aos atacantes do tricolor do PC. É um jogador completo, mas que tem como principal característica o passe, a saída de bola e a criação ofensiva. Beleza. Lucas, boa tarde. A gente sabe as características de jogo do Caio, muito rápido. Ele é um box-to-box, né? É um cara que pisa bem na área, é um cara que controla bem o jogo, é um cara que cadencia bem o jogo. Como você acha que ele pode se sair aqui no Bahia com esse esquema montado por Rogério Ceni, com posse de bola e também precisando de jogadores no meio e para frente que façam essa chegada dentro da área com um pouco mais de qualidade? Olha, eu acredito que ele pode agregar aí no Bahia justamente nessa característica dele, né? A gente sabe, e eu aqui particularmente, a gente acompanhou muito o trabalho do Rogério Ceni no Fortaleza, é um cara que gosta de ter a posse, se ele tem peças de qualidade suficientes, ele vai entrar para jogar de igual para igual com qualquer equipe, e o Caio é esse cara de posse de bola, né? Um cara fundamental em posse de bola, e foi esse trunfo do Fortaleza. Eu, em alguns momentos aqui, sempre falava, né, que o Caio Alexandre era a principal peça da engrenagem do Fortaleza. Se o Caio tivesse bem, o time inteiro ia estar bem, porque ele é justamente essa peça que faz o elo entre a defesa e o ataque. A transição do Fortaleza também passava por ele, né? De ser um cara que consegue conectar muito bem, até com uma certa distância, né? Às vezes, quando estava ali ainda próximo do meio de campo, ele conseguia conectar passes em profundidade para os jogadores. O Fortaleza jogava sempre com pontas, né, que davam essa profundidade. Tinha o Marinho, tinha o Pikachu, tinha o Moisés até metade do ano ali, né? Em maio, eu acho que ele saiu para o Cruz Azul e agora está de volta. Então, o Caio Alexandre é esse cara da posse, do cara, como você falou, que cadencia o jogo, e é um jogador, e eu acho isso muito importante também, um jogador que está muito bem fisicamente. O Caio jogou 65 partidas na temporada de 2023, então é um cara que está sempre ali inteiro. O Vojvoda dificilmente tirava o Caio, assim, em termos de poupar o jogador, então é um cara que sempre está inteiro e que tinha essa função, e eu acho que caso
seja concretizada uma negociação com o Bahia, seria um cara para fazer essa saída de bola e, ao mesmo tempo, ser um cara ali para dar criação do meio de campo para frente. Está conversando diretamente da redação do jornal O Povo, ele também é da rádio CBN, com Lucas Mota, que também durante muito tempo foi comentarista das transmissões da Copa do Nordeste e Nordeste FC, aliás, onde nos conhecemos e trilhamos essa amizade e essa parceria profissional, né, Luquita? Sempre que rola informação aí em Fortaleza, referente ao Bahia, você me procura, e também no sentido inverso. Recentemente eu participei do programa de vocês, aliás, uma grande honra, para falar sobre Mugni, que foi apresentado ontem aí, inclusive, com a camisa do Ceará. O João Paulo Sanches, ex-gerente de futebol do Bahia, também está aí no Ceará. Então, mais uma vez, agradecendo, viu, meu velho, essa parceria. Agora, Lucas, algo que me deixa, assim, intrigado. Porque o cara Alexandre fez um grandíssimo campeonato brasileiro pelo Fortaleza, né? A gente sabe da dificuldade que é tirar jogador do Fortaleza, né? Voivoda não abre mão daquelas suas peças-chave. E, aliás, isso tem sido um grande diferencial para o Fortaleza se constituir na força que se constituiu nos últimos anos no cenário nacional e até mesmo internacional, né? Bateu na trave ano passado, quase ganhou a Sul-Americana. E eu estou vendo essas conversas, né, do Carlos Alexandre. Primeiro, esse interesse forte do Palmeiras, agora o Bahia chegando junto. E eu não estou vendo muita resistência, Lucas, né? Um jogador importante, um jogador que custou muito dinheiro. Por que que o Fortaleza não está fazendo tanta força assim para segurar o Carlos Alexandre? Por que que ele tem sido uma peça negociável no elenco e aparentemente fora do planejamento de temporada do Vojvoda? Darino, eu acho que assim, externamente pode até dar uma impressão de que o Fortaleza não está fazendo força para manter o jogador. Mas a grande questão é que o Fortaleza, a maneira do Fortaleza fazer uma força, né, nas negociações é em questão de valores. Porque o Fortaleza vê hoje um mercado muito forte chegando em cima do Carlos Alexandre. O Caio, ele é um jogador que queria ir inicialmente para o Palmeiras, né, naquele momento ali que o Palmeiras estava mais forte por essa negociação, e acredito que a negociação ela só não foi batida no martelo porque o Fortaleza fez jogo duro nas negociações, e é algo que o Fortaleza tem mostrado fazer muito bem. O Fortaleza é um time que só libera jogadores importantes se chegar uma grande cifra, se chegar valores ali que sejam positivos para o Fortaleza. E aí eu vou relembrar alguns casos. O David, que hoje está no São Paulo, que jogou no Vitória também, né? Foi um jogador muito importante aqui, que fez gols e foi trazido pelo Rogério Ceni. O Fortaleza fez um investimento ali de 5, 6 milhões pelo David e vendeu o David muito valorizado ao Internacional por mais de 10 milhões de reais. Depois, esse caso mais recente do Moisés. O Moisés era o principal jogador do Fortaleza ofensivo. Naquele momento que ele foi vendido, era um dos melhores atacantes do futebol brasileiro, um contra um, e o Fortaleza fez a maior venda do futebol nordestino quando vende o Moisés por mais de 24 milhões ao Cruz Azul. E sim, ele é um jogador, né, super importante para o Fortaleza, como eu falei, peça principal da engrenagem. Antes do Bahia entrar na jogada, o que a gente sabia dos bastidores era que, de fato, o Caio queria muito ir jogar no Palmeiras. Ele tem um sonho de defender a seleção brasileira e via o Palmeiras ali como um grande trunfo, né, de ganhar uma projeção maior. A gente sabe que no futebol tem muita essa discussão do CEP, né, de jogadores que jogam aqui no futebol nordestino, às vezes não tem a mesma vitrine, às vezes não, né, não tem a mesma vitrine do que você está jogando ali no futebol do eixo. E o Caio vem jogando muita bola. Talvez se ele, em 2023, tivesse vestido uma camisa ali do eixo, ele poderia até sim ter sido lembrado numa convocação de seleção brasileira. Um trunfo do Bahia, claro, é hoje ser um clube do Grupo City. Então, para o Caio, que é um jogador jovem também, né, tem intenção de seleção brasileira, o Bahia está formando um grande time, as movimentações do Bahia estão impressionando hoje o futebol brasileiro, e ainda mais com essa relação do Grupo City, uma proximidade maior também, né, de futebol europeu. Tudo isso são atrativos hoje para o Caio Alexandre, que é um jogador jovem, de 24 anos. Senta o dedo no like, ativa as notificações, inscreva-se. Bora Bahia, minha porra!